Havendo número regimental sobre a proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos para a 9ª reunião extraordinária 2022 da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, a ser realizada no dia 23 de novembro de 2022, às 13 horas, de forma semipresencial, na sala 1809 do edifício Lúcio Costa, pelas vias digitais, disponibilizada através de plataforma Zoom e por meio de aplicativo WhatsApp, no grupo específico da comissão, conforme edital devidamente publicado, com a seguinte ordem do dia. Ofício número 21/2022 do Poder Executivo, que encaminha a prestação de contas da gestão do exercício encerrado em 31 de dezembro de 2021. Ofício número 24/2022 do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, que encaminha a prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado relativo ao exercício 2021 e relatório das atividades do Tribunal durante o exercício 2021. Agradecer mais uma vez a participação dos senhores deputados. E como sou relator, passo a palavra para o deputado Chico Machado, para que eu possa relatar os pareceres e as proposições com a antecedência da cópia da índice desse parecer foi enviada a todos os membros dessa comissão. Vou ler apenas a conclusão do parecer. Com a palavra, o deputado Chico Machado. Senhor presidente, eu, antes de mais nada, quero agradecer a oportunidade de estar aqui com os companheiros na Comissão de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle. Passando ao primeiro item da pauta, ofício 021 de 2022, passa a palavra ao relator, deputado Márcio Canella, para emitir seu parecer. Ofício número 21/2022 do Poder Executivo, que encaminha a prestação de contas da gestão do exercício encerrado em 31 de dezembro de 2021. Trata-se da prestação de contas da gestão do chefe do Executivo do Estado do Rio de Janeiro, senhor Cláudio Bonfim Castro Silva, referente ao exercício financeiro 31 de dezembro de 2021. Diante dos argumentos aduzidos no corpo do parecer, apresento o parecer favorável, concluindo por projeto de decreto legislativo para aprovação das contas da gestão do chefe do Executivo do Estado do Rio de Janeiro, referente ao exercício 2021. Esse é o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer do ofício 021 de 2022 do Poder Executivo. Para discutir. Para discutir, o deputado Dr. Luiz Paulo. Senhor presidente, no momento que o relator, deputado Márcio Canella, apresentou o voto escrito e publicizou no grupo da Comissão de Orçamento, eu também apresentei, logo após, o meu voto divergente, mas divergente em parte, né? Porque votei pela aprovação com quatro ressalvas. E as quatro ressalvas, a mais séria delas é a primeira, é que desde 2021, que o governo do Estado vem fazendo descentralização orçamentária para a CEPERJ e para a UERJ. Então, foi lá, mas começou isso nas contas de 21. E o relatório das contas não trouxe uma linha sobre essa questão. Aí fiquei imaginando, por que será? A gente pode imaginar. Bom, talvez essas observações venham nas contas dos ordenadores de despesa. Essa é uma hipótese, né? E aí o tribunal pode estar considerando ordenadores de despesa, por hora, o presidente da CEPERJ e o reitor da UERJ. Essa é uma hipótese. Acho que a gente tem que fazer as hipóteses para tentar entender. E estas contas são contas do chefe do Poder Executivo. Mas ocorre que, em 2022, o Poder Executivo fez um decreto, e, nesse decreto, ele alterou profundamente
o decreto que definia as atribuições da CEPERJ. Ampliou de uma forma inusitada. E aí dezenas e dezenas de acordos administrativos foram feitos entre a CEPERJ e muitas secretarias. A pessoa tem uma dimensão, não só secretarias, como até companhias. Tem um contrato da CEPERJ com a Codim, onde a Codim contrata a CEPERJ para fazer avaliação de benefício fiscal. Como a CEPERJ tivesse, né, algum conhecimento específico desse tema e a Codim não o tivesse. Até isso tinha lá. Então, eu acho que esse fato é um fato bastante grave e agudo. Tanto é que existem procedimentos, denúncia já formulada no âmbito do Ministério Público e da Justiça. Mas eu estou chamando a atenção e fazendo essa ressalva, porque esse será ponto central de análise nas contas de 22. Porque o decreto do governador é de 22. Então, por via de consequência, ali não vai ficar nenhuma dúvida que ele se torna também, ele está coonestando os ordenadores de despesa. Então, essa foi a primeira ressalva, senhor presidente, deputado Chico Machado. A segunda ressalva foi quanto ao cálculo do limite constitucional para destinação à FAPERJ, que eu já levantei aqui. Vai computar ou não o Fundo Estadual de Combate à Pobreza? Não pode um ano computar e o outro não. A Fazenda, o governo, precisa ter uma regra. Porque, eu volto a dizer, se é receita, é denominador. Denominador grande, divide pelo que está aplicado, o percentual cai. Então, é uma regra que a gente tem que definir. Se o tribunal, não, e a gente vai oficiar não ao tribunal, se o tribunal não definir essa regra clara, vamos propor um projeto de lei para a casa para dar segurança jurídica ao julgamento das contas. Aí não é uma crítica específica à Secretaria de Fazenda nem às contas de governo, é ter um critério. O terceiro, senhor presidente, diz respeito ao cálculo do FEIS. Vossa Excelência, de lembrar que o FEIS, que eu sou autor dessa lei, junto com o deputado Gilberto Palmares, é o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social. A legislação inicial, de 02, previa, que foi alterada, previa 10% do Fundo Estadual de Combate à Pobreza para investir em habitação de interesse social. O que aconteceu ao longo dos anos? O governo não cumpria e o tribunal também só registrava e não propunha nenhuma punição, sempre alegando que a própria lei não propunha punição. Finalmente, no primeiro ano do senhor Wilson Witzel, quando ele descumpriu esse preceito, houve um acordo nesse parlamento de se modificar esses 10%. Pode repetir? Houve uma mudança da lei perante um acordo das contas do senhor Wilson Witzel de reduzir de 10% do fundo, a aplicação, para 5%. E isso seria motivo, evidentemente, de rejeição de contas. Tanto é que nas contas de 20%, o tribunal propôs a rejeição, esse foi o tópico central, que investiu menos que 5%. Então, eu estou colocando isso, porque neste ano o governo investiu mais de 5%. Mas, no ano passado, ele investiu 2%, para ser preciso, 1,99%. Então, ele devia 3%. Esse ano ele investiu aproximadamente 6,5%. Se ele devia 3%, tinha que investir 5%, na verdade, ele tinha que ter investido 8. Se investiu 6,5, ainda deve 1,5. Então, eu fiz esse registro porque ele está devendo lá de 2020.
porque esse é um programa muito importante, que é habitação de interesse social. E, finalmente, o quarto ponto, que eu levantei, inclusive, aqui com a Secretaria de Fazenda, é o cuidado que nós temos que ter, né, com os restos a pagar e essa questão da prescrição. Né? Porque quando você faz a prescrição, e o senhor conhece muito bem isso, deputado Chico Machado, o senhor administra cabeça de gado, o senhor vai entender rapidamente. Né? E vende por hora, uma hora de boi. Bom, mas veja só. Vamos voltar para o parecer, gente. Vamos lá. Quando prescreve determinados valores, isso é contabilidade, tem que provisionar para depois pagar em precatório. Se não provisiona, vai dar um buraco. Porque hoje não tem mais nenhum credor do Estado que não considere que o Estado é mau pagador, e se ele não recebe até um ano, ele vai entrar na justiça. Porque 90% das vezes é líquido e certo que ele vai vencer. E lá na justiça, depois de percorrer todas as fases, vai escrever em precatório. E quando escrever em precatório, você vai pagar, no mínimo, correção monetária. Então, é também chamar a atenção que esse processo precisa aperfeiçoar. Né? Então, função dessas observações, que eu chamei ressalvas, é que eu dei meu voto pela aprovação com essas quatro ressalvas. E queria, senhor presidente, gostaria de que Vossa Excelência, ao fazer o julgamento, né, da decisão, também autorizasse a publicação, além do voto do relator, do voto, que parte é divergente, porque eu estou votando pela aprovação, com as quatro ressalvas, por favor. Obviamente, senhor deputado Luiz Paulo. Continuamos a discussão. Tem algum deputado que queira... Eu. Deputado Eliomar? Perfeito. Isso aí, deputado. O senhor... Está me ouvindo? Tem a palavra... Perfeitamente, deputado. Com a palavra, o deputado Eliomar, embaixo dessa barraquinha verde aí da Esperança. Tá legal. É que eu gostaria de fazer algumas observações. Eu gostaria até de começar, como sempre tenho feito noutros anos anteriores, que é uma certa discordância a forma como é tratada exatamente a política pública da assistência social. O governo deixou de aplicar 152 milhões na área de assistência social com os recursos do Fundo de Segurança Pública e Desenvolvimento Social, o FISED. Através do Fundo Estadual de Combate à Pobreza, outros fundos deixou de destinar pelo menos 729 milhões para o combate à pobreza em ações diversas, entre elas as de garantia o direito à alimentação. A abertura de restaurantes populares, por exemplo, foi contingenciada em 13 milhões. E o resultado da não liberação de recursos financeiros foi que nos investimentos para obras de restaurantes ficaram zerados em 2021. Na verdade, como já apontado em análise ao parecer do relator, o Fundo Estadual de Combate à Pobreza teve uma receita de 4,8 bilhões de reais de adicional do ICMS. Mas só foram realizadas despesas no montante de 2,3 bilhões. Ou seja, a sobra foi ainda maior do que os 729 milhões de reais. Ocorre que desses 4,8 bilhões arrecadados ao Fundo Estadual de Combate à Pobreza, o governo segue desvinculando de forma ilegal parcela de 30%. Isso se repete ano após ano.
com o colapso social vivido nesses últimos períodos, não deveria vingar qualquer justificativa de desvinculação de recursos reservados exatamente à recuperação social, como poderia ser feito com o incremento na construção de habitações populares ou a realização de investimento para a prevenção de enchentes. Não pode haver desvinculação sem fundo cumprir seus objetivos, que podem ser muitos. Também não é cabível a ideia de que parte desses valores são aplicados dentro do exercício, não sejam compensados e elaborados um planejamento de médio e longo prazo para a realização das intervenções necessárias. É uma coisa que a gente tem batido durante o tempo todo. Quer dizer, a falta de planejamento, quer dizer, a ausência de apresentação de uma justificativa onde a gente possa realmente observar, fazer análise. Quanto ao Fundo de Habitação de Interesse Social, que tem a sua principal fonte no Fundo de Combate à Pobreza, após ter tido o índice mínimo legal rebaixado de 10%, o governo finalmente cumpriu com o mínimo do exercício, mas deixou de realizar as compensações devidas de anos anteriores, cerca de 300 milhões, o que, de igual forma, é motivo para a responsabilização do agente público. O descumprimento das garantias legais e sociais mínimas frente à não aplicação de recursos disponíveis, como o Fundo Estadual de Combate à Pobreza e o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, e como o do FISED, que tem origem nas crescentes receitas do petróleo, é o que me leva a manifestar um voto contrário à aprovação das contas de 2021, além de outros agravantes que vou apresentar. O vereador Cláudio Castro, ele faz igual a outras gestões, e como se não fosse possível, aprofunda ainda mais o fosso das práticas de gestão fiscal no estado do Rio de Janeiro. Se tinha à sua disposição recursos originários da venda da SEDAI, fez uso desses valores de forma que deve ser investigada. O Ministério Público abriu uma investigação contra os diversos programas sobre a ABI, Fundação CPEJ, que teve seu orçamento incrementado em 100 milhões entre 2020 e 2021, sendo 31,8 milhões em recursos provenientes da venda da SEDAI. Os resultados dessa investigação ainda não, como do inquérito aberto pelo Ministério Público Eleitoral, precisam ser demonstrados à sociedade. Eu mesmo pude atestar a falta de transparência quanto a esses projetos quando da análise das informações orçamentárias. Por exemplo, o uso de códigos genéricos que escondiam uma longa folha de pessoal secreto. Essa prática começou em 2021. Ainda no caso dos recursos da SEDAI, sua utilização em 2021 e agora em 2022, como se explica o excesso de recursos apressadamente vertidos à Fundação Estradas e Rodagem e seus fornecedores para sinalização de rodovias, recapeamento, compra de brita, ao mesmo tempo que falta liberação de recursos para construção e entrega urgente de habitações populares para o programa anunciado Casa da Gente do Cidade Integrada e Pacto RJ. Do valor... Concluiu, deputado. As receitas. Estou terminando. Da outorga da SEDAI, já excluído o pagamento de indenização à SEDAI, mais 55% foram para a Fundação Estradas e Rodagem em 2021. O empenho ficou em 550
milhões. O dado relevante é que 38% dos empenhos com recursos da SEDAI eram relativos a despesas correntes. Em resposta ao nosso apontamento de que a gestão estaria fazendo uso dos recursos para pagamento de despesas ordinárias, até o pagamento de diária a servidores. O governo fez matéria vinculada à imprensa em setembro do ano passado, que faria mudança das fontes de recursos. Mas isso não foi, e pode ser verificado na execução das despesas, que um dos programas que estavam da despesa como fonte de recursos, 145, SEDAI até dezembro de 2021. Para finalizar, basta dizer que um dos programas que estavam gerando diversos pagamentos de diária para acompanhar o governador em 2021 era o caso do a Casa do Trabalhador, que foi em 2022, após a apuração pela imprensa de denúncia de uso eleitoral com os cargos e projetos. Portanto, considerando os fatos citados e dados elencados, e ainda tendo em vista outras duas irregularidades apontadas pelo corpo instrutivo do Tribunal de Contas do Estado, ou seja, o não cumprimento no exercício de 2021 do repasse de 75% dos recursos atrelados à Lei 2858/13, emenda à Constituição Estadual 84/20, para a área de educação e 25% para a área da saúde. O descumprimento estabelecido no artigo 320 da Constituição Estadual, tendo sido destinado à FAPESP, considerando a despesa efetivamente paga no exercício de 2021, o percentual de 1,94% da receita tributária do exercício deduzido de diferenças e vinculações ilegais. Considerando a desvinculação ilegal do Fundo de Combate à Pobreza, antes do fundo cumprir suas funções primárias, sendo assim, é emitível contrário à aprovação das contas do governo de Paulo Castro em 2021. Eram essas, presidente, de mais presentes as minhas considerações. Tem algum deputado que queira discutir? Então, após a discussão, vamos começar a colher o voto nas contas do governador. Temos 3 votos na mesa. O do relator, deputado Márcio Canella, favorável. O voto divergente do deputado Luiz Paulo, favorável, com ressalvas. E do deputado Eliomar, contrário. Então, eu vou começar a colher o voto. Uma questão de ordem, presidente. Pois não? Presidente, eu, desde que cheguei aqui no parlamento, e falo isso após ter presidido com muito orgulho essa comissão, eu tive um professor aqui nessa casa, e eu tenho, que é o deputado Luiz Paulo. Isso me torna... Nosso professor. Isso me torna mais preciosista do que se possa crer. Eu pelo que li do encaminhamento de Vossa Excelência, e também recebi o relatório do deputado Luiz Paulo, o relatório do deputado Luiz Paulo, ele vota também favorável. Ele só apresenta... Ressalva. Só apresenta fundamentação diferente. Mas o voto é favorável. O voto, ele aprova ou reprova. Me permita, mas, deputado Luiz Paulo... Mas olha só, eu não estou discordando. Não, sim. O meu voto está claro. Eu estou aprovando com 4 ressalvas. Eu não estou desaprovando. Mas eu estou sendo preciosista. Que é o seguinte, não me parece caber na comissão de orçamento. Eu não estou fazendo cavalo de batalha com isso, não. Mas não me parece caber, no âmbito da comissão, um voto com ressalva. O parecer do TCE com ressalva ou sem ressalva... Mas o voto em si é aprova ou não aprova. Não. O senhor me perdoe, deputado Rodrigo Amorim. A gente vota, cada um,
como bem quer e deseja. Perfeito. Dois. Sob o ponto de vista do fundamento, é você aprovou ou não aprovou. Agora, o voto em si, que eu estou pedindo para publicar, por isso eu pedi publicar, eu aprovo, mas eu estou ressalvando quatro questões, inclusive uma delas que não consta nem do relatório. Isso já tem mais do que jurisprudência, pelo menos na comissão de orçamento. Quando ele vai computar, quando ele computa e diz assim, quantos votaram favorável? Vai ter que computar o meu voto favorável. Não tenho dúvida nenhuma. Mas no voto que eu estou publicando, eu estou apresentando as ressalvas. Não, eu compreendo. E não, Vossa Excelência está coberto de razão, mas o que eu digo só. Eu estou sendo apegado à forma, presidente. Não. Presidente, eu estou sendo apegado à forma, porque eu posso apresentar um voto em separado, que no mérito ele também aprova. Eu poderia fazê-lo. Olha, vou aprovar as contas. Poderia elogiar as contas do governo no voto. Olha, está tudo sensacional, maravilhoso, louvando no relatório a excelente gestão do governo. Como poderia fazer um relatório, como fez o deputado Luiz Paulo, com sapiência, mais crítico, adentrando em algumas questões, dentre elas uma que até conflita com a questão da competência, porque iniciou no exercício, não é bem o exercício que a gente está, mas absolutamente legítima a questão do fundo, também absolutamente legítima, inclusive considero que é objeto de uma lei específica para dirimir de uma vez por todas essa dúvida. Eu só fiz o comentário. Entendi perfeitamente. Porque o voto é favorável com ressalva, o voto é favorável ou pela reprovação ou pela aprovação. É só esse aspecto. Mas Vossa Excelência já deferiu a publicação. Sim. Também do voto, dos termos. É só esse questionamento. Então vamos começar a colher os votos. O deputado Márcio Canella. Ele é o relator. Ele é o relator, mas eu tenho a obrigação de comentar. Não tenha dúvida. Estou aprendendo com o senhor. Favorável. É, deputado Anderson Moraes. Até porque ele escrever depois falar, ele pode se arrepender. Boa tarde a todos. Eu voto com o relator, voto favorável. É, deputado Eliomar Coelho. Já deu voto contrário. É, deputado Chico Machado, acompanha o deputado Márcio Canella, o relator. Doutor Luiz Paulo. Eu voto favorável com quatro ressalvas. Sim. A deputada Zeidan já votou por meio remoto. Voto favorável, votou presidente. Favorável. Confirmou agora. E na ausência do deputado Marcos Miller, o primeiro suplente aqui é o deputado Rodrigo Amorim. Voto acompanhando o relator, deputado Márcio Canella. Então, o resultado das contas do governador foram 5 votos favorável, acompanhando o relator. Um voto no voto do deputado Luiz Paulo, favorável com ressalvas. E um voto contrário ao relatório, ao parecer do deputado Eliomar. Apurados os votos, o presidente em exercício proclama o resultado. Declaro aprovado por maioria o parecer do relator. Agora eu passo a palavra para o deputado, volto a palavra para o nosso presidente, deputado Canella. Seguindo os trabalhos, agora temos aqui ofício número 24/2022 do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, que encaminha a prestação de contas relativo ao exercício 2021, relatório das atividades do Tribunal durante o exercício 2021. Diante da fundamentação apresentada no parecer, entendo que o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro pautou seus atos pela legalidade, pelo zelo e aplicação dos recursos que lhe foram destinados. Dessa forma, apresento parecer favorável, concluindo por projeto de decreto legislativo para aprovação das contas da gestão do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, referente ao exercício 2021. Esse é o parecer, senhor presidente.
em discussão o parecer ao ofício 024/2022 do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Tem algum deputado que queira fazer uso da palavra? Eu quero, presidente. O único preceito que o tribunal precisa demonstrar mais fortemente é ter cumprido a lei de responsabilidade fiscal sob o ponto de vista dos seus gastos com pessoal, que ele o fez, né? Então, por essa razão, também aí, quando o senhor colocar para votar, eu vou estar acompanhando o voto do relator. Presidente. Tem algum deputado? Deputado Rodrigo Amorim. Na verdade, tem um questionamento ao presidente da comissão. Eu, embora... Deputado Canelo. Senhor presidente, embora eu tivesse chegado aqui até bem antes do tempo, diferente do deputado Chico Machado, já que Vossa Excelência fala do meio rural, me parece que o deputado Chico Machado cria apenas gado e não galo para acordá-lo no horário correto. Até parece. Mas também tem a diferença de fuso horário. Também até tem. Parece. Também tem. Mas independente disso, eu não poderia na hora perder a oportunidade. Eu posso perder até no voto, mas na hora é difícil. Mas o seguinte, presidente, eu me recordo que, enquanto presidi essa comissão, o deputado Luiz Paulo esteve ao meu lado durante todo esse período, por ocasião da primeira vez que nós enfrentamos as contas do tribunal, a então presidente do órgão à época era a conselheira Mariana Montebello. E me recordo que a conselheira esteve pessoalmente na Assembleia Legislativa, no gabinete do presidente André Ciliano. Depois, convidou formalmente para uma audiência na sede do tribunal. Em ambas as ocasiões, apresentou, embora já tivesse feito, formalizado por ofício, exatamente como aconteceu agora, ela teve o zelo, o carinho, o respeito com o parlamento de entregar em mãos, em ambas as oportunidades, o relatório referente às contas do TCE. Eu, embora tenha... Falei que cheguei logo no início da sessão, antes do início da sessão, me ausentei rapidamente da sala para ir aqui ao lado, abrir a sessão dos servidores, da audiência de servidores, e retornei. Nesse meio tempo, estava acompanhando pelo telefone, vi que o deputado Luiz Paulo fez um questionamento ao TCE. E não vi nenhuma manifestação do TCE, como também não vejo nenhum representante do TCE aqui na sessão. Então... Da mesma forma que Vossa Excelência registrou o que considera desrespeito, descortesia, deselegância com o parlamento, sobretudo com a comissão de servidores, com a comissão de orçamento, a ausência do secretário de Fazenda, também gostaria de registrar a ausência de representação do TCE nessa sessão, que está, além de avaliar as contas do governador, missão precípua do TCE, também está avaliando as contas do próprio órgão e poderia gerar alguma dúvida em relação à comissão, que só uma explanação do TCE sobre as suas contas. Então, gostaria de registrar, em respeito ao brilhante trabalho que Vossa Excelência tem feito na Comissão de Orçamento, a condução democrática que tem feito, gostaria de registrar a ausência do TCE nessa manhã. E me parece que já considera que as contas serão aprovadas, estão perfeitas. Ouso pensar dessa forma. Então, gostaria de, primeiro, questionar Vossa Excelência se teve algum diálogo formal com o presidente, algum convite para entregar em mãos, alguma visita à casa, e percebo aqui que houve ausência e gostaria de não deixar passar sem o devido registro. É só, presidente. Ok. Presidente, em complementação à questão levantada pelo deputado Rodrigo Amorim, que eu acho altamente pertinente. Porque se o Poder Executivo, mesmo com a ausência do secretário, veio aqui e expôs das ressalvas feitas pelo Tribunal de Contas, quais as justificativas que foram usadas para superá-las, cabia ao Tribunal de Contas também estar aqui
para dizer do fundamento das suas contas. Tem toda a razão o deputado Rodrigo Amorim. Inclusive, tem dois membros do Tribunal de Contas aqui. Só que tem que quando, sim, só que tem quando liberou a palavra. Né? E, além do mais, o deputado Rodrigo Amorim, eu contei aqui um determinado momento, tinha mais de 20 e tantas pessoas. Apesar de ser facultada a presença virtual, e a facultada, perfeito, inclusive, no parlamento, nas contas, sabe, devia estar aqui presencialmente, porque ainda não há determinação, apesar de eu estar usando máscara, perfeito, de que tenha que ter uso do máscara. Eu acho que não deveria ser de forma remota essa presença, e tinha que estar aqui. Porque se o tribunal trabalha para e passo com o parlamento, se tinha as contas do executivo e as contas do próprio... Perfeito. Quem tinha que estar falando aqui da lei de responsabilidade fiscal, quanto gastou, quanto não gastou, não era eu. Era o representante do tribunal. Então, com certeza. Presidente, me permite só registrar o meu elogio à conselheira Mariana pela postura que teve à época, e que, já que a gente citou o deputado Chico Machado, que sirva de exemplo, quando o deputado Chico Machado presidir esse órgão, que respeite a casa, sua casa de origem, o Parlamento Fluminense, deputado Chico Machado. É só, presidente. Continuando a discussão do parecer do relator, tem algum deputado que queira fazer mais uso da palavra? Não tendo. Vamos passar para a votação. Deputado Márcio Canella, favorável. Deputado Anderson Moraes. Favorável. Favorável. Deputado Eliomar Coelho. Não ouvi, deputado. Tem que dizer que as contas... As contas do TCE, contrário, deputado. Deputado, só para esclarecer o senhor, o que nós estamos voltando agora são para aprovar ou não as contas do exercício 2021 do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Não. Favorável. Ah, tá vendo? Salvei o senhor, hein? Salvei o senhor. Anota aí, que eu, quando for imperativo, vou cobrar isso do senhor, hein? Chico Machado, favorável. Deputado Luiz Paulo. Estou refletindo, senhor presidente. Até porque não trouxe voto em separado para essas contas. De forma moral, eu tenho certeza que será brilhante. Porque, na verdade, a cogitação do deputado Rodrigo Amorim foi muito perturbadora ao senhor. Mas vai servir de alerta. Para as próximas. Eu vou votar favorável, mas a alerta está dada. Com essa ressalva, né? Tá certo. A deputada Zeidan já... Voto favorável. Ah, sim, senhora. Desculpa, deputado. A deputada Zeidan, mas deputada favorável. Zeidan votou favorável? Votou favorável. Estou admirado. Não, ela é conciliadora. Acompanhe meu líder aí, Luiz Paulo. Isso aí. Com a ausência do deputado Marcos Miller, eu solicito o deputado Rodrigo Amorim como suplente. Seu voto. Acompanho o voto do deputado Luiz Paulo com a devida ressalva moral. Favorável, senhor presidente. Então, aprovado por unanimidade dos presentes aqui. Retorno a palavra ao presidente, deputado Márcio Canella. Mediante o resultado apurado, a Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle ingressará nessa Casa Legislativa com o projeto de decreto legislativo aprovando as contas de gestão do Poder Executivo Estadual referente ao exercício de 2021, bem como o projeto de decreto legislativo aprovando as contas da gestão do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro referente ao exercício de 2021. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença de todos. Ordem. Eu queria só que o senhor me desse uma informação, sim, ordem de grandeza, o senhor não tem obrigação de acertar. Qual é a ideia que o senhor tem de que estas contas sejam colocadas para votação em plenário? 15 de dezembro. 15 de dezembro.
Semana dia 15, 15 e 16. Porque tem a questão da Copa do Mundo e do Não, eu tô achando ótima a data. Tem que ser bem, até o dia 15. Bem depois do dia 2 de dezembro. Até porque, se não votar os vetos, eu vou pedir obstrução de pauta. Não vai votar contra, não vai votar nada. Nada mais a ver a tratar. Agradeço a presença, a participação de todos. Dou por encerrada a presente reunião. Parabéns, presidente.